Iniciando então o nosso autoestudo 1, nós vamos abordar aqui estatística descritiva, onde nós vamos ver aqui as maneiras de organizar os dados, apresentar os dados e também alguns cálculos envolvendo medidas de posição e dispersão. Mas antes, nós vamos aqui falar sobre as fases do método estatístico, né, que são as etapas a serem percorridas na análise de um problema envolvendo um conjunto de dados. Então, nós temos aqui, inicialmente, a definição do problema, o planejamento do processo de resolução, né? A partir daí, você vai trabalhar com a seleção de uma amostra, né, obtenção dos dados, vai organizar esses dados, apresentação dos dados por meio de tabelas, gráficos, e a partir daí também já serão possíveis a extração então, de estatísticas descritivas, como a média, a variância e o desvio padrão. E, por fim, a análise estatística, que envolve teoria da confiabilidade e estatística inferencial, para que então a gente possa cumprir a última etapa e obter então resultados dos quais vão ser possíveis aí tirar informações a respeito da população toda. Bom, a estatística, é importante destacar, ela é dividida em três sub-áreas. A estatística descritiva, a qual nós estaremos vendo aqui no autoestudo 1, a probabilidade e a estatística inferencial. A estatística descritiva, ela trata então toda essa parte inicial num processo de análise estatística, que é a coleta, organização, tratamento de dados, apresentação e interpretação de dados. A probabilidade lida então com situações que envolvem o acaso, a incerteza, né, onde nós vamos medir aí a chance, né, da ocorrência de um determinado evento, que aí normalmente nós atribuímos um valor entre 0 e 1. A estatística inferencial ou inferência estatística nos permite tirar conclusões, tirar resultados com base em uma amostra que possam, então, fornecer resultados, conclusões a respeito do que ocorre com a população toda. Então, percebam que eu estou falando de população, estou falando de amostras, e essa é uma outra questão que é importante sabemos diferenciar, né? População e amostra. População, voltando lá na teoria dos conjuntos, que vocês aprenderam em matemática para administrador, população é um conjunto todo, a amostra é um subconjunto desta população. Tá? Nós temos um exemplo aqui, então, do que é população, do que é amostra. Então, todos os habitantes de uma mesma cidade que contribuem com o pagamento do IPTU é considerada a população, ou seja, a população, certo? São todos os elementos que possuem uma determinada característica. Nesse caso, a característica é o pagamento do IPTU. Quando nós escolhemos alguns elementos desta população toda, de todos esses habitantes, nós estamos, então, tratando de amostra, né? Um outro caso que eu poderia citar é a altura de todos os brasileiros adultos. Todos os brasileiros adultos é a nossa população, né? Ao selecionarmos, por exemplo, 5 mil adultos e medirmos as alturas destes 5 mil adultos, nós teremos uma amostra que é um subconjunto desta população. O fato de a gente normalmente trabalhar com amostra se dá pela dificuldade de se trabalhar com a população toda, principalmente por envolver custos ou até sendo impossível, em alguns casos, a gente determinar a população. Tá? Para extrair uma amostra, nós temos vários métodos de amostragem, os métodos que se dividem aqui em métodos aleatórios e não aleatórios, nos quais aqui nós normalmente utilizamos a amostra aleatória simples, que basicamente significa você escolher aleatoriamente um elemento daquela população. É como se eu pegar um baralho com 52 cartas, embaralhar bem, colocar dentro de uma caixa, chacoalhar esta caixa
e sem observar a carta, né, retirar uma carta desta caixa. Então, eu estou fazendo um processo de seleção por amostragem aleatória. Existem vários tipos de amostragem. Eu convido a vocês a acessarem este link que está aqui, onde então vocês vão poder aprender mais sobre os processos de amostragem aleatória e não aleatória. Seguindo, outro fato importante que nós precisamos compreender também é com que tipo de dado nós estamos trabalhando, né? Extrairmos lá então uma amostra de uma determinada população, nós queremos observar agora e classificar esses dados que foram extraídos com base aqui em dois tipos de variáveis, qualitativa e quantitativa. Isso é muito importante, principalmente para quando formos trabalharmos com distribuições de probabilidade, que vai envolver então principalmente variáveis quantitativas, que poderão ser discretas ou contínuas. Mas uma variável qualitativa, vejam só, ela representa uma qualidade e um atributo, não tem uma estrutura numérica inserida ali. Tá? Então, nós temos exemplos aqui, cor dos olhos, pode ser claro, azul, verde, né? Classe social, classe alta, média, baixa, estado civil, solteiro, casado, nome da empresa que trabalha. Né? E aí nós temos dois tipos de variáveis qualitativas, a nominal e a ordinal. A nominal não há ordenação ou hierarquia, por exemplo, sexo dos funcionários de uma empresa, estado civil, região de procedência, né? Não temos como ordenar esses dados. Agora, ordinal podemos, como grau de instrução fundamental é menor que médio, que é menor que superior. Cargos em uma organização pública também, diretor, gerente e supervisor, também podemos ordenar com base num grau de importância e responsabilidade. Temos aí também as variáveis quantitativas, que são bastante utilizadas, e estas sim possuem estrutura numérica, né, que provém aí de uma contagem ou mensuração. Então nós temos aqui as discretas, que podem, não podem assumir valores quebrados, né, 1,3, até podem, mas normalmente são variáveis, são valores inteiros, né, 0, 1, 2, 3, 4. Aqui nós temos exemplos, né, número de pessoas que pagam em dia seus impostos, número de peças defeituosas, né, são variáveis em que a gente pode contar o número total delas. Agora, a contínua, nós não podemos contabilizar quantas nós temos no total. Normalmente, isso aqui está relacionado a um intervalo ou a um subintervalo, por exemplo, dos números reais. Quantos números reais existem entre 0 e 1? Nós temos infinitos números entre 0 e 1. Então, nós não podemos contabilizar a quantidade de números que há nesse subintervalo, logo ela é uma variável contínua. Na prática, nós temos aqui, por exemplo, peso, altura, pressão arterial, são variáveis quantitativas contínuas. O tempo é uma variável quantitativa contínua. Valores em reais também são variáveis qualitativas contínuas. Feita a coleta de dados, né, a identificação do tipo de variável que você está trabalhando, aí então vai ser possível agora trabalhar dentro aqui da forma de apresentar esses dados, né, em listas, RAW, listas, tabelas e gráficos. Né. O RAW ou uma lista basicamente significa apresentar esses dados em ordem crescente. Então, como vocês podem observar aqui, esses dados aqui que se referem ao percentual ordenado de trabalhadores que contribuem com o INSS, né, numa determinada cidade, não estão em forma ordenada. Então, ordenando esses dados aqui em forma crescente, a gente tem aí um RAW que nos auxilia, por exemplo, a identificar
resultados iguais aqui, como 46, né, os 52. Isto aqui é importante, por exemplo, dentro lá da estatística descritiva, saber esses resultados que se repetem. Tá? Nós temos ainda uma forma interessante de apresentar os dados, uma tabela envolvendo aqui a distribuição de frequência em classe. Mas percebam que para utilizar esse tipo de tabela, eu preciso ter aqui uma variável quantitativa discreta ou contínua. Tá? Então, esta tabela aqui, ela é dividida em classes, que são subintervalos, conforme vocês estão observando aqui. Dentro de cada subintervalo aqui, a gente tem uma frequência observada, né? E nós temos aqui o total, que se refere à quantidade de elementos na amostra. Aqui nós temos a frequência acumulada, certo? Que vai somando sempre com as anteriores. O resultado aqui na frequência acumulada, evidentemente, tem que ser igual ao que aparece aqui, porque é o número de elementos da amostra. E aqui a frequência relativa, né? Basicamente, é o quanto isto aqui representa no todo. Então, aqui é 3 sobre 20, que dá 0,15, aqui é 7 sobre 20, que dá 0,35, e assim sucessivamente. Feito aqui de forma também acumulada, né? Bom, aqui nós temos um link que vai mostrar a vocês um passo a passo para a montagem desta distribuição de frequência, principalmente como determinar o tamanho desses subintervalos aqui, certo? E a quantidade de classes aqui também que devem ser utilizadas. Aqui tem um link, qualquer dúvida, eu estou à disposição para tirar, sanar essas dúvidas de vocês. Tá? Aí, outro fato importante aqui também são os gráficos, que nos auxiliam aí visualmente como esses dados estão distribuídos. Quando se trata de uma variável aleatória contínua, por exemplo, nós temos aqui o chamado histograma. Histograma, aqui nós temos, percebam, nós temos os intervalos, né, das cinco classes daquela distribuição de frequência e a frequência, o número de casos observados aqui em cada subintervalo. Um detalhe aqui que o histograma, ele se caracteriza justamente por esses retângulos aqui estarem juntos aqui, lado a lado, sem um espaço. Diferentemente, por exemplo, do que ocorre neste problema aqui, onde eu tenho, vejam, barras aqui que não estão adjacentes. Elas têm esse espaço livre aqui, porque isso aqui é utilizado quando você está trabalhando com variável quantitativa discreta. Então, o histograma é para variável quantitativa contínua, e o gráfico de barras é para gráfico para variável quantitativa discreta, certo? Então, caso você tenha dúvidas de como construir ambos esses gráficos aqui, principalmente o nosso histograma, não fique com dúvida, entre em contato com os tutores ou comigo via fórum, eu terei o prazer de ajudá-los a vocês. Até a próxima, obrigado.